Se não está fácil pra ninguém, imagina pra Selminha. Azar no jogo, sorte no amor. Tô com azar em tudo, mano. Tô liso, tendo que segurar 800 petecas, sou uma petecuda maneira mesmo pra dar uma petecada. Vou falar pra Luana e levar a Selminha. Selminha tá falando mesmo a Selminha que eu conheço? Selminha tá numa fase boa. Que psicopata, hein, garota? Ligaram pra namorado uma hora dessa. O garoto tá trabalhando, eu vou arrumar um troço pra fazer uma calcinha pra lavar. Para. Até que uma herança inesperada iria mudar tudo. Você precisa cumprir o desafio de gastar 30 milhões de reais em 30 dias, sem acumular nada pra você. Daí sim, você poderá ficar com a minha fortuna de 300 milhões de reais. Tô rica. Adeus, van. Adeus, ônibus lotado. Adeus, creme de cabelo ruim. Olha essa lagosta, Luane. Camarão já tive acesso, mas lagosta nunca. Maravilha, né? Aí, me vê um salame. Fatia quanto pra senhora? Não, fatia não, quero salame inteiro. Hoje eu vou dormir agarrada no salame. Essa minha gente não ia no shopping. Vamos agora. Vai, Luane, foi dada a largada. Eu, hein? Prova do líder. Pega quanto mais puder, pega. Ah, perdi $1,000. Perdeu. Ele tinha 21 e vai ser menos. Perdeu. Tudo parecia estar dando certo, mas... Aqui, eu quero saber como é que eu tô indo. Ah, super bem. Bem, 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 não tá não. Tá legal e ponto, gente. Tá bom, em 5 dias ela gastou quanto? R$3.477.998,37. Não deu nem R$1 milhão por dia. Tá bem ruim. Não, tá péssimo. Se você continuar assim, você perdeu já. Eu não sei mais o que eu faço pra gastar dinheiro, gente. Reviravolta na disputa pela Prefeitura do Rio. Selminha Oléria Silva surge como uma nova opção para o eleitor indeciso. A cidade está esculhambada, um trânsito caótico, não temos água, uma roubalheira do cacete. Falaram em roubalheira, vou falar uma coisa, não vou roubar você porque eu tô cheia da grana já. Qual o nome do candidato que tá na frente, hein, que eu vou dar uma surra nele? Eu não vou perder aqui o meu tempo falando de uma candidata que é uma mulamba, mulher, mulata. Me enrolei aqui. E eu tô fazendo selfie aqui pra bombar meu Insta. Fala um tema. Corrupção. Saúde. Educação. Porque você não viu contra o salário dos professores. Mas aí. Não, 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 não! Agora, ninguém segura essa minha. Tô rica. Você é ou não é? Sei lá, não sei como ser. Eu acho que eu sou meio qualquer coisa. Eu sou meio qualquer coisa também. Sério? Sou meio qualquer coisa. Porque gay mesmo, gaysão, gaysão, xoila mesmo. Eu não sou, não. Mas meio qualquer coisa já abrange, né? Aí eu acho que eu sou. Sensualizando no lixo. Sensualizando.